de tudo. O meu cliente foi a júri, sem a minha presença, contrária à vontade dele, porque era a minha presença que ele queria, ele foi a júri pela defensoria. Miau, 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 miau. Os advogados alegam que a situação se arrasta há anos. Nesta outra audiência, a imagem do juiz não aparece porque a câmera está fechada, mas ele grita com o advogado. Protesto. O advogado que teve o microfone silenciado é Renato Marques. Ele é de São Paulo, mas tem clientes em vários estados e diz que nunca havia passado por esse tipo de constrangimento. O advogado não está ali de favor. O advogado vai ser filho. O relatório final da comissão já foi enviado ao Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. A OAB Nacional informou que recebeu o requerimento e que acompanha a situação de perto. Em nota, a Corregedoria Geral da Justiça do Tocantins vive a tensão de protestos e confrontos entre manifestantes e agentes de segurança. O presidente Donald Trump enviou homens da Força Nacional para a capital mundial do cinema. A tensão se espalhou pelas ruas da cidade que abriga Hollywood. Manifestantes ergueram barricadas, incendiaram veículos e atacaram os policiais com pedras e coquetéis Molotov nas ruas do centro. A resposta da polícia veio com gás lacrimogêneo, balas de borracha e muitas prisões. O centro da cidade também é marcado por atos de vandalismo e saques nos estabelecimentos comerciais. É a primeira vez em décadas que o presidente convoca as tropas sem o pedido do governo estadual. Gavin Newsom, governador da Califórnia, é de recorrer à justiça. A gente continua E panda, com o correspondente panda, bom dia. Aham. A situação é mais calma nesse momento. Então, para a gente fazer um balanço, até agora, umas 27 pessoas foram detidas em 3 pontos diferentes da cidade de Los Angeles e outras 60 detidas em São Francisco, onde os protestos aconteceram principalmente em frente a um centro de detenção de imigrantes. Bem, nas redes sociais, o presidente Donald Trump disse que a ordem vai ser restabelecida, custe o que custar. Ele criticou bastante o Panda, governador da para. Califórnia, Gavin Newsom, e também a prefeita de Los Angeles pela atuação para conter esses protestos. Trump disse que os dois devem pedir desculpas à população por realizar um trabalho horrível. Ele também chamou Senhora panda. Toma cuidado que o tempo vai chover, panda. Ai, sai. Muito frio, Diego. Panda. Quando chegou a tarde. De uma pistola. Mas o governo da Colômbia quer saber quem planejou o atentado e ofereceu recompensa equivalente a 4 milhões de reais para quem colaborar com as investigações. O presidente colombiano Gustavo Petro cancelou uma viagem à Europa para acompanhar o andamento do caso. Miguel Uribe Turbay tem 39 anos, ele foi o senador mais votado da Colômbia nas eleições de 2022 e no ano passado anunciou a candidatura à presidência, se tornando um dos principais nomes da oposição. Mariana e Paloma. Obrigada, Denise. Também na Colômbia, um terremoto pegou os moradores de surpresa. O abalo foi de 6,5 graus de magnitude na escala Richter, que vai até 10. Segundo as autoridades, houve pequenos danos